Okay. All right. João Pereira Montanha. Agora foi de boa, gurizada. Essa Brasília é bem boa. Pode largar.
Mas... Passou uma queda agora. Vai. Ela tá noite por trás, você vai dar um vagão. Ela tá engrossando. Calma. Não é nada demais. Não é nada demais. É. Até lá tá com 5. Não é assim, ó. Essa égua aqui. Tem que tudo nela, mano. Tem que tudo nela. Essa égua aqui, meu pai pagou 500 pila. Ah, tá. Lá em Bituba, em Santa Catarina. Eu tirei 24 carrapadas da cabeça. É uma cruza de crioulo com guarda-milha. Eu queria dar com o rabo tatu na cabeça dele quando ela chegou. Dele, vai, faz o que eu tô te mandando que eu sei o que, que vai sair aí. Mas ela é bem engenhosa. Mas é a boca dela tão doce. É um papel. Não tem nem papel, é comum. Não, tô dizendo, a boca dela é um papel. Não, a boca é um papel. Qualquer coisinha. Ela se dobra tudo. Se dobra. Eu vi, é um papel a boca dela. Assim chega a se girar. Esse é o legítimo papel do cavalo, é a boca. É. Porque tu não anda em cima de papel, tô errado? Não, é. Isso aí, é isso aí. O papel tá na boca do cavalo. Tá, tchacão. Deu. É, tchacão. Bochicho, certa feita, eu fui chegando de curioso, que o vício é que nem sarnoso, nunca para nem se ajeita. Baile de gente direita.